Era Fabrizio chi? Virare a diretta. Vedi ora. Saprei chi non è. Sì. Estamos aqui a seguir o percurso de uma caminhada que também foi registada. Aqui neste caso, neste percurso, foi com uma câmera fotográfica. Lá atrás também, mas em modo vídeo. Que é a caminhada escaldante. Caminhada escaldante. Vai seguir este percurso até ali à frente. Depois vai retomá-lo mais adiante. E depois eu mostro-vos onde é que isto para e onde é que isto é retomado. O acompanhamento do percurso. What the? Como é que mordeu? Senti aqui uma picada por trás do joelho. Bicho. Já reparei que andaram aqui de embora isto tudo, que é bom. Isto era um muro ou isto era uma casa? What the heck? Mas que raio! Isso era um muro, só pode. Tudo aqui limpinho, tudo aqui como deve ser. Isto não estava assim, não. Sim, senhor. Está bom. Já não é de agora, já está tudo seco, já não é de agora. Isso é antigo. Tudo aqui limpinho. O tronco de uma palmeira. Está tudo aqui limpinho. Sim senhor, parabéns. Quem fez isto? É bem que deixou cá o lixo. Bom, ao menos limpou. Dá para ver aqui tudo aqui limpinho. Tem aqui um muro de pedra. Por aqui abaixo. Esse viaduto ali ao longe da Ribeira da Pereira, uma obra algo impressionante, extremamente bem executada. Foi feita há cerca de 10 anos. Já não falta muito. Que essa obra vai fazer 10 anos em breve. Em abril. Não sei em que dia, mas alguns em abril. Eu fui lá, inauguração.
passei lá. Lembro-me que minha irmã. Lembro-me perfeitamente. Chovia a potes quando a gente entrou na viária. Ia com raio. Chovia mesmo ali. Pau. Impressionante. Aqui uma ribeirita, o que é isto? Vou sentir água aqui a correr. Acho que esta aqui é a Ribeira da Pereira. Aliás, acho que não é mesmo. Tem que ser a Ribeira da Pereira. Uma cascatazinha. Ribeira da Pereira. Por aqui do Pinha Cambuxo. Este é o pilar mais alto. Como caraças. Uma obra de pilar único. Incrível. Incrível. Já por aqui passei milhares e milhares e milhares e milhares de vezes. Milhares.
já está a acabar o quintal. Rua da Azanha Nova. Viram? Igreja Nova de Sobral. Curioso, isto aqui é coisa que fica vocês. Não sabia. Por acaso não sabia. Sinceramente, outra ribeirita, aliás, ribeirão. Acho que por aqui que é tudo.